This is Sri Lankan King Coconut Herbal Drink. Olá, pessoal, diretamente de Colombo, no Sri Lanka. Colombo é a maior cidade do Sri Lanka e, gente, eu tava sonhando faz tempo já conhecer o Sri Lanka, que é um país que não tá muito aí nos destinos mais populares de turismo, né? Mas é um país muito lindo, tem muita coisa pra ver, eu tô muito feliz e animada de estar aqui. E a gente vai começar num templo budista. Sri Lanka é um país é uma ilha, na verdade, fica no sul da Índia, fica apenas uma hora de voo das Maldivas, mas é uma ilha bem maior, né, que as Maldivas. E agora a gente vai visitar um templo budista, porque a maioria da população do Sri Lanka, diferentemente da Índia, é budista, mais ou menos 70%, então tem vários templos aqui. E vocês sabem, quem me acompanha sabe que eu adoro visitar templos, igrejas, e os templos budistas são sempre muito lindos, muito diferentes, e então vamos lá. Aqui é diferente de tudo que eu já vi, uma mistura de templo, de museu. A gente viu, tem a parte, né, da estupa, que é onde tem as figuras de Buda e tal, que é algo mais clássico. Daí tem essa parte aqui no meio do templo, que, tipo, tem carros aqui. Então, o nosso guia disse que as pessoas ricas, elas fazem doações, então tem doações de tudo, tem relógio, tem isqueiro, tem carros, tanto carros antigos tipo Rolls Royce, Mercedes, como carros novos também. É uma coisa bem curiosa ter isso dentro do templo, né? Mas, gente, cada fé é diferente, né? Às vezes a gente acha estranho, imagina a gente, tipo, numa igreja e ter um carro do nada lá. Pra gente é meio diferente. Mas eu acho legal essa diferença de culturas, assim, sabe? Da época que o Sri Lanka fazia parte do Império Britânico, né? Era uma colônia da Inglaterra. Então olha esse elevador aqui, feito de madeira. Interessante, né? Gente, nosso guia é um amor. Tô amando já as pessoas do Sri Lanka. Agora viemos visitar dois templos, na verdade, hindus, que existe uma minoria hindu aqui no Sri Lanka também. E a religião hinduísta, gente, é muito mais antiga do que a budista, né? E uma grande diferença entre as duas também, a gente pode achar que os templos são parecidos porque são coloridos, né? Tem várias imagens e tal. E só que a diferença, uma das diferenças, né, tem várias, mas é que os hindus têm milhares de deuses. Então eles veneram, assim, muitos e muitos deuses, enquanto no budismo a figura principal é Buda. Mano, aí está causando? Acho que um pouquinho só. Gente, muito divertido esse passeio do tuk-tuk, né? Muito legal, vale super a pena. Vale a pena, é muito legal, gente. Esse é um passeio que chama Tuk-Tuk Safari. Então, o guia, ele pegou a gente no hotel e fica 4 horas passeando por Colombo de Safari, visitando os principais pontos turísticos. Custa $50 e o guia é muito fofo. Eu acho muito bacana essa experiência de ter guia, né, amiga? Eu acho legal, porque a gente entende melhor a cultura, os lugares. A gente podia fazer todas essas programações sozinha, mas com certeza a gente não entenderia da mesma forma, sabe? A gente pergunta umas curiosidades também sobre Sri Lanka. É bem legal. Goa, they call it Pera.
Agora a gente parou aqui pra experimentar uma comidinha local. São frutas com, adivinha, gente, pimenta. Nessa parte do mundo, pimenta é com tudo. Muito diferente essa coisa de comer a fruta com pimenta, né? E olha outra curiosidade. Como aqui também foi colonizado pelos portugueses, né? No ano de 1500, mais ou menos, os portugueses chegaram aqui e colonizaram também o Sri Lanka. Tem algumas influências portuguesas que restam até hoje, inclusive algumas palavras. Então ele falou que isso daqui é pera. E é pera. Pera muito pimentada, vamos ver. Bom! Não é tão apimentada. Não. Nossa, isso é bem apimentado. Morreu? É, nossa! Our factory also is called Tea Tribe. Our factory is called MLB Gum Tea Factory, which is located in the hill country. Agora viemos fazer uma degustação de chá, porque o Sri Lanka é o maior produtor de chá do mundo. E a gente teve uma pequena aulinha aqui. Ele explicou vários tipos diferentes de chá, né? E a gente escolheu alguns chás pra provar. E o nosso preferido, acho que vai ser o de caramelo, gente. O cheiro, uma coisa maravilhosa. Parece que você tá comendo uma cookie, assim, sabe? Nossa, muito bom. Amei. Você, ela vai ter que dar umas 20 voltas. Ué, acontece, gente. Eu tô me achando aqui, eu tô adorando, mas tá muito enorme. Não tá valorizando isso aqui. Olha isso. Mana, qual foi a melhor surpresa do dia? O elefante aqui em cima da cama. Eu nem vou tomar banho hoje, só pra não manchar. O nome do nosso coisa é Tanaka Viangata. Ah, que arrumou o nosso quarto? Uhum. Gente, pra quem não sabe, a Mana é uma amante, ela ama elefantes. Daí eu fico tirando sarro, que certeza que ela vai me abandonar no meio da viagem pra ficar cuidando dos elefantes, né, amiga? Você não vai fazer isso? Com certeza. Você vai? Óbvio, os elefantes. Gente, você não tem noção, quando a Mana vê elefante, o olhinho dela fica, tipo, brilhando, assim, é um amor puro. Né, amiga? O teu é o quê? Um coelho? Acho que é coelhinho. Olha que bonitinho. Vou mostrar minhas comprinhas do dia pra vocês, que eu fico louca nessas lojas, gente. A Mana, ela tem que me segurar. Ela fala, Luísa, não, você não precisa de tudo isso. Porque eu fico louca, gente. Isso daqui eu comprei pra minha mãe. Isso que eu não tenho nenhuma casa, tá? A casa da minha mãe. Tá, eu comprei isso daqui, que é guardanapo com jogo de mesa, sabe? Eu achei muito lindo, super alegre. Pra usar, tipo, na piscina, assim, pra um churrasco, sabe? Tinha vários. Eu fiquei, tipo, meia hora, não sabia o que fazer. Mas acabei comprando esse daqui. Daí eu comprei esse lenço, que eu amo. Sempre que eu viajo, tipo, eu faço meio que coleção de lenço, sabe? Esse aqui, ele tem lã. Então ele é mais quentinho. E tudo é feito aqui no Sri Lanka. É lindo, gente. Achei mara. Não é muito barato, tá? Porque a gente foi em loja turística. E daí loja de turista, assim... as coisas são mais caras, né? Então acho que esse aqui foi 40 dólares e esse daqui é 50 dólares. Bom, depois do passeio pelas ruas de Colombo, agora a gente veio aqui de volta pro hotel, que a gente tá ficando num hotel muito incrível, novinho, o hotel não tem nem um ano. É o Shangri-La aqui de Colombo. O hotel é maravilhoso e ele tem vários restaurantes, então a gente vai fazer tipo um tour pelos restaurantes assim, sabe? Primeiro a gente tá num restaurante que é comida típica aqui do Sri Lanka, que é o Kama Sutra. E a decoração é incrível, tá vendo ali na parede? Aquelas máscaras são típicas daqui, então tudo tem tipo um tema assim, sabe? E o mais legal é que esse restaurante é do chefe mais famoso do Sri Lanka. E a gente vai entrar na cozinha, a gente vai ver exatamente como funciona assim. Eu tô super animada, vai ser bem legal. E depois disso a gente vai mais em dois restaurantes. Então tipo, é realmente um tour assim que o hotel preparou pra gente, muito legal. Vocês sabem, né gente, quando tá falando de comida eu fico animadíssima. Então vamos lá, preparada pra comer muito, a gente nem almoçou direito hoje pra comer bastante. Agora vamos provar um prato típico aqui do Sri Lanka que chama Hapan,
eu acho que eu falei certo, que é feito de farinha de arroz, leite de coco, farinha de arroz, leite de coco e um pouquinho de ovo. E daí fica essa panquequinha, tá vendo? Bem fininha mesmo. E daí se come com isso aqui que é queijo, azeite e sal. Parece muito bom, né? E a diferença só é que no resto do... A típica, né? Ela é branca. Daí aqui eles colocaram tinta de lula só pra ficar preto, pra ser uma coisa diferente do restaurante. Olha o tamanho do caranguejo, gente. Jamais vi algo igual. Olha isso. E do camarão também. Olha o tamanho. Outros pratos típicos daqui, obviamente, é uma ilha. Então eles comem muitos frutos do mar, né? Vamos encarar, vamos lá. A parte do jantar foi incrível, porque a gente conheceu o chefe, que é o mais famoso aqui do Sri Lanka. Gente, passei vergonha, obviamente, porque o chefe mais chique, assim, mais famoso do Sri Lanka, eu não sabia como comer o caranguejo, mas deu tudo certo e tava muito bom. E agora a gente veio no restaurante chinês, desculpa gente, há muitos países na minha cabeça, restaurante chinês, que também é super famoso, fica aqui no hotel, no Shangri-La. E agora a gente vai provar uns pratos típicos da China, então a gente tá dando tipo uma volta ao mundo culinária em uma noite. Então aqui a gente comeu um prato bem típico chinês, o Peking Duck, ó, que é pato, né, que é bem crispy, ele tem a, come a pele também, que ela fica bem crocante, e daí enrola nessa panquequinha, tá vendo? Com um molinho assim, é muito bom, um dos meus pratos chineses preferidos. Olha que máximo, agora estamos no terceiro restaurante do dia, que é esse Ministry of Crab, que é o restaurante mais famoso do Sri Lanka. Ele é um dos, ele ficou na lista daqueles 50 best, os 50 melhores restaurantes da Ásia. E, gente, é especializado em caranguejo, então tem vários caranguejos de todos os tipos. O caranguejo é um prato muito típico aqui do Sri Lanka e parece muito bom. Olha o tamanho desse caranguejo. Gente, acabei de começar a comer caranguejo na vida e já é uma das minhas coisas preferidas. É muito bom. E daí come o caranguejo com esse molhinho que é de manteiga, alho e molho de soja, é tipo shoyu, com pão de alho. Quem não ama pão de alho? Olha a Mariana, olha a Amanda, que incrível, gente. Ela tá sabendo super bem, uma destreza, conseguiu. Arrasou, amiga. Agora mostra como se faz. É assim mesmo. Melhor sobremesa que a gente comeu até agora. E é inspirada numa sobremesa típica aqui do Sri Lanka. Porque normalmente na Ásia, gente, a gente não vê muita sobremesa com chocolate. Por isso que até no outro vídeo eu falei que eu não gostava tanto das sobremesas asiáticas. Mas esse daqui eu não comi ainda. Mas a Mana amou. Olha a cara dela. Ela tá feliz. Não tem arroz, não tem coisa estranha, segundo ela. Enfim, é bolachinha que com chá, eles colocam tipo a bolacha no chá pra ficar molhadinha, chocolate e aqui um creme em cima. Gente, que dia maravilhoso. Confesso que Colombo me surpreendeu. Te surpreendeu, mana? Surpreendeu bastante. Porque eu sempre, assim, muita gente que vem pra esses países, né, mais de praia e tal, não focam muito na cidade grande, né, amiga? Mas a gente sempre gosta de conhecer a cidade grande, tipo, a principal cidade do país, porque daí a gente tem uma ideia menos, não sei, menos clichê, eu acho, você não acha isso? É, acho que pra ver os contrastes também, né? Tipo aquela, quando o gringo vai pro Brasil e tem, e acha que é só, tipo, a Amazônia e tal, e, tipo, não conhece, fica... Sabe, surtado assim com São Paulo. Eu acho que é a mesma coisa aqui. Então foi muito legal. O food tour foi incrível, né? Foi muito bom. A gente foi em 3 restaurantes incríveis. Tipo, os melhores restaurantes aqui de Colombo. A gente jantou com o chefe, foi demais, né? Isso foi muito legal. Tipo, o chefe mais legal. E, mana, conta o que você experimentou de novo. Eu experimentei pato. Que ela nunca tinha comido. Vongole.
Então, é que faz 10 anos que eu não como carne vermelha, então eu tenho um preconceito com algumas coisas. Mas aqui eu tento abrir minha cabeça, porque acho legal experimentar. Que então mais? Foi pato, vongole e caranguejo. Caranguejo. E você gostou de todos, né? Gostei. Gostei. Primeiro lugar, vongole, depois vongole, caranguejo, depois pato. Então, gente, foi muito legal. Colombo, uma cidade muito bacana. Tipo, tá mudando muito aqui. A gente tá vendo, tá praticamente a cidade inteira, tipo, em construção, assim, prédios enormes apareceram. Então, acho que é uma cidade que vai mudar muito, evoluir muito vai nos próximos anos. E muito legal ver isso, né? Muito legal. E foi muito legal também no final do nosso jantar, que a gente jantou com o pessoal de marketing, né? Do restaurante, do hotel também. E foi muito legal, né? Porque a gente vê que, assim, e o pessoal da nossa cidade, a gente vê que a gente é meio parecido em todos os lugares do mundo, né? Isso é muito legal. Muito legal. Enfim, estamos super felizes, mas morrendo de sono pra amanhã pra variar. A gente dorme, tipo, 5 horas por noite. Então, beijinhos. Espero que vocês estejam gostando do vlog. Mana, fala pra o quê? Se inscrever no meu canal. Se inscrevam no canal dela, curtam as fotos, sigam... Como é que é? Siga. Me siga no Instagram, a gente vai colocar lá no nosso Instagram aí. E é isso, que tá ficando muito grande essa despedida. Beijos. Acho que não foi uma boa ideia ter vindo de batom vermelho, né? Thank you.